cristão. O que é ser um cristão? Os primeiros cristãos foram assim chamados na Antioquia, 10 anos depois do início do ministério de Jesus Cristo. Homens e mulheres que se assemelhavam tanto a Cristo, que passaram a ser chamados de pequenos cristos, ou seja, cristãos. Meu nome é Leonardo Rabelo, sou pastor. Que bom que você está com a gente aqui no nosso bate-papo diário, nosso devocional. E esse é o nosso bate-papo no dia de hoje. Vamos aprender um pouquinho sobre o que é ser um cristão. O texto base para o nosso bate-papo de hoje está no livro de Romanos. Romanos, capítulo de número 7, versículo de números 19 e 20. É o apóstolo Paulo falando, dentre os apóstolos, talvez um dos maiores. Ele diz bem assim: porque não faço o bem que eu quero, não faço o bem que eu quero, mas o mal que não quero, esse faço. Mas se eu faço o que não quero, já não sou eu quem o faz, e sim o pecado que habita em mim. Você entende isso? Qual que era o desafio de Paulo? Paulo abraçou uma proposta nova de vida, um novo estilo de vida. E nesse novo estilo de vida, dia e noite, o tempo inteiro, ele lutava para que a velha criatura, os velhos hábitos, os velhos costumes, os velhos comportamentos, as velhas atitudes pudessem de verdade morrer. E para que todos os dias um homem novo florescesse, nascesse, dia a dia, dentro de um processo. Em muitos momentos ele tropeçava, ele diz: poxa, eu não queria ter feito isso. Depois ele tropeçava novamente: poxa, eu não queria ter feito isso daqui também. Mas dia a dia ele dava passos na direção de se assemelhar com Jesus. E esse é o grande desafio daquele que quer ser reconhecido como cristão: se assemelhar a Jesus. Nós fomos chamados com esse propósito, sermos a semelhança de Jesus. O pastor John Piper, ele faz uma seguinte pergunta, talvez até uma afirmação. Ele diz assim: a pergunta mais importante que podemos fazer sobre qualquer hábito, ação ou comportamento é: isto contradiz o Evangelho? Quantas vezes no teu dia você pode colocar esta pergunta para que você viva o verdadeiro cristianismo em você?